Olá, bom dia, bem-vindos a Strike. O projeto dessa semana é um detalhamento na pintura desse Volkswagen Polo 2020. Ele apresenta textura e marcas de lixa nos para-choques e também outras coisas que eu vou mostrar no decorrer do vídeo. E no restante da pintura, algumas marcas para serem feitas, que são micro riscos, alguns riscos mais médios e fundos. Então vai ser uma correção completa, basicamente um pacote carro novo, uma junção aí entre pacote ouro e pacote bronze, para um híbrido, né, para depois fazer o revestimento cerâmico. Então tem que zerar a pintura para não ter risco depois. E é isso aí, vamos lá. Apesar do carro ser novo, né, para o cliente pelo menos, olha o tanto de contaminação. Isso aqui é removedor de picha agindo, ó. Então olha o tanto de contaminação que tinha na pintura. Também impede o brilho, além dos riscos. Deixa eu ver se consigo focar aqui, ó. Em todo o carro, na verdade. Então provavelmente esse carro ficou muito tempo ou viajando da fábrica até a concessionária, ou no próprio pátio da concessionária, recebendo contaminação do tempo, né? Poluição, na rua você recebe piche, algumas coisas de inseto. E isso aqui não foi removido para entrega para o cliente. Ó. Muita coisa mesmo. Tem que tirar no resto do carro aqui antes de começar o polimento, porque isso aqui impede o polimento e pode causar marcas, né? Então tem que remover todas essas contaminações. Além das contaminações, esse carro apresenta bastante micro riscos, né? Provavelmente provenientes de lavagens mal feitas. Hologramas, ó, acompanhando a luz. De polimento mal feito também na concessionária, provavelmente. E no para-choque aqui temos, foi encontrado tinta escorrida. Então ela está escorrida para o lado, porque provavelmente esse para-choque foi pintado fora do carro e em pé. Provavelmente porque o funileiro tirou o para-choque, virou, pendurou e pintou. Por isso que está escorrido para o lado. Então além disso tem micro-riscos, um outro risco mais fundo, ó. Deixa eu ver se consigo focar aqui, ó, tem marcas mais fundas. Aqui no para-choque traseiro a gente tem também marcas de lixo. Então tem casca de laranja também para ser removida. Aqui, ó, marcas de lixa que impedem o brilho. Deixa eu apagar aqui, porque qualquer luz ofusca o branco e é mais complicado de encontrar os defeitos. Então aqui, ó, tem bastante marca de lixa para ser refinada, né, com lixa e depois polida. Várias marcas. Praticamente não passa brilho. Aí, riscos mais fundos. No carro inteiro, né? Na verdade, tem
alguns riscos mais fundos isolados, ó, além dos micro riscos. Então é isso, tem que ir atrás da correção para fazer o revestimento cerâmico com uma preparação de qualidade, né? Vamos lá. Esse vídeo ficou um pouco mais curto porque, pelo caso ser branco e ainda está contaminado na hora que eu vi ele para avaliar, eu achava que o pacote bronze já ia zerar ele pelos micro riscos que tinha, porém, principalmente nas laterais e parte traseira tinham riscos mais fundos, então levei bem mais tempo para fazer, então foquei em fazer em vez de ficar gravando o que eu estava fazendo, mas ficou... Agora sim com cara de novo, e foi feito o revestimento cerâmico e está protegido aí por 3 anos. Ficou assim.